Rainha da Paz. Cordeiro Deus, tirai o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro Deus, tirai o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro Deus, tirai o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Ó Maria, Mãe Reparadora, olha para nós com intenso amor. Agora, mais do que nunca, precisamos de Ti. A terra que Tu mesma conheceste está cheia de tristezas. Protege aqueles que, abalados pelas dificuldades ou pelo sofrimento, se deixam levar pela desconfiança e pelo desespero. Aqueles a quem parece que tudo corre mal, dá conforto. Suscita neles a saudade de Deus e a fé no seu infinito poder de socorrer. Volta o teu olhar para aqueles que não sabem fazer-se amar e a quem já ninguém ama. Consola aqueles a quem a morte ou a incompreensão arrancou os últimos amigos e se sentem terrivelmente sós. Tem piedade das mães que choram os seus filhos perdidos, rebeldes ou infelizes. Tem piedade de quantos não têm ainda trabalho e estão impossibilitados de dar a seus filhos pão abundante e serenidade. Que a sua... Jesus.